estou em Chefchaouen a ministrar um workshop de fotografia com os meus alunos. É bom partilhar, no fundo, estes 30 anos de mundo que tenho e, ao mesmo tempo, ensinar aos meus alunos como podem estar no terreno, como fotografam, como trabalham com os diafragmas, como conseguem linhas de enquadramento. Chefchaouen, com estes tons de azul, faz-nos enriquecer a alma e, ao mesmo tempo, faz-nos aprender como é que se fotografa estando no terreno. É para isso que aqui estou e espero que mais tarde possam visualizar um pouco do trabalho que realizei com os meus alunos. Quanto maior for o diafragma ou a abertura, menor é a profundidade de campo, menor é a profundidade de campo, maior resolução tem. Esta aqui é, esta é a tua melhor imagem. Tu tens muito boas imagens, shadows and highlights. Vamos agora aqui novamente aos levels. Os meus primeiros anos foram passados com os meus avós, os meus pais trabalhavam em Lisboa e lembro-me perfeitamente o carinho que tinha com o meu avô e com a minha avó. Realmente foram talvez os pilares da minha vida, os meus pais trabalhavam e eu vivia com os meus avós, mas a minha avó cuidava-me e eu era bastante rebelde. Eu lembro-me numa das histórias interessantes que me escondi dentro de um armário. Eu retrato isso no meu último livro, O Caminho que Faz-se a Andar, onde a minha avó ligou para a minha mãe desesperada. Onde é que está o Nuno? Onde é que está o Nuno? E o Nuno estava dentro de um armário. Entretanto, chamaram bombeiros, chamaram polícia e quando eu vi aquele aparato todo, resolvi aparecer. Resumindo e concluindo, levei uma tareia daquelas que se levava na altura de cinto. Fui estudar para Nuno Gonçalves, depois fui estudar para o Gil Vicente, depois fui estudar para a Luísa de Guzmão. Na escola não houve problemas de maior, estudou dentro do possível aquilo que ele quis estudar. Depois já não quis estudar, quis trabalhar. Arranjei-lhe para a Portugália, arranjei-lhe para uma farmácia. Andava em busca, ou andava à procura daquilo que queria fazer. E então, decididamente, depois de ter trabalhado em imensas coisas... Teve numa padaria, não foi padeira, teve na padaria... Trabalhar. A história de ser padeiro era interessante, porque era a única forma que eu tinha de ter os dias livres para poder fotografar, porque eu já tinha o bichinho da fotografia por volta dos 16, 17 anos. Depois quis ir ao curso de fotografia. Mas claro, naquela altura a vida era difícil para mim e para o pai. Eu consegui-lhe pagar no Arco a escola de fotografia com a minha reforma. Quis enverdar para a fotografia, que eu digo-lhe já, que não era das coisas que eu queria. Eu via, não via... Não viu ao futuro. E então, aos 18 anos, decidi ir tirar o curso no Arco. Tu só consegues ganhar dinheiro nas fotografias do casamento, pá. E é isso que ele não queria, nem podia ouvir falar nisso. O meu pai não era muito a favor que eu fosse fotógrafo, porque achava que aquilo não era profissão. Como qualquer pai gostava que o filho fosse médico ou que fosse engenheiro. Eu sempre gostei de fotografia e sempre fotografei. E havia imensas vezes que eu punha em dúvida, se calhar, se era mesmo isso que eu deveria seguir. Porque, como vocês imaginam, os meus pais são... Os enormes pais sempre estiveram ao meu lado, mas dizer-me que se calhar a fotografia não era ideal para mim, isso matava-me um bocadinho a alma. Agora, os outros empregos não me interessava muito que ele tivesse, não é? Mas era só para ver se ele encaminhava. Mas qual encaminhar? Aquilo era um burro velho, era um burro velho, que aquilo não caminhava para o sítio. Eu dizia, oh Nuno, toma lá atenção ao futuro. Quando terminei o Arco, sensivelmente tinha 20 anos. E fui viver sozinho. Depois de ter saído de casa, houve um concurso que se chamava Descobre a Tua Terra, um concurso internacional, e ganhei esse primeiro prémio. E aí, nessa altura, o meu pai ficou cheio de orgulho. Se calhar o gajo até é bom, dizia ele para a minha mãe. Portanto, no fundo, foi quando eu comecei a dar cartas de uma forma forte. No meu trabalho de final de curso, o tema era intimidades no último ano, então decidi fazer um trabalho extremamente elaborado, quando terminei o Arco, sobre as intimidades. Então, como não quis fazer a minha intimidade, fiz a intimidade de alguém. Fui viver com um toxicodependente para o Casal Ventoso e fiz um jovem, o João, a injetar-se. Foi um trabalho difícil conseguir ver, no fundo, o trabalho dele, a comprar a heroína, a preparar os ditos caldos. E quando cheguei ao Arco, tapei o meu trabalho a preto e que diga exatamente isto.
José Sodo, que é o meu mestre de fotografia, quando entrar na minha intimidade, eu entrei na intimidade de alguém. Ou seja, esse trabalho teve uma nota altíssima porque foi um trabalho extremamente forte, o puro e o duro e o cru do fotojornalismo. E foi com esses trabalhos que comecei a criar, no fundo, a minha linha. Acho que a fotografia, hoje em dia, é diferente do fotojornalismo que eu fazia na altura. Aliás, o analógico é extremamente diferente. Mas foi assim que comecei a dar os meus primeiros passos no mundo da fotografia. Aquele puto que é professor de... Como é que se chama o puto? O Fred. Fred. Puto. Preto e branco é bacana, é. Preto e branco, ó. Vou fazer a preto e branco. Final do dia. Sentia-me triste, desmotivado e encontrei um camião de tiro na bomba de gasolina e perguntei-lhe se ele me podia dar boleia e realmente esse dia ficou marcado para o resto da minha vida. Foi a minha primeira viagem. Pois é que começou a querer ir, foi para a Vindima, foi para a Holanda, para as Tulipas, que também é todos os anos ele ia fazer aquilo, foi assim um bocado aventureiro. E assim comecei esta longa caminhada e no fundo comecei a trabalhar em Pauillac, exatamente em Vensac, na casa de uma família e durante 2 meses trabalhei nas vendimas e a fotografia ficou para segundo plano, mas foi aí que eu comecei a ter de facto mundo. A partir dos 20 anos a minha vida foi um pouco atribulada. Como qualquer jovem, eu viajava pela Europa, viajei, por exemplo, para Amsterdã, onde vivi há algum tempo. A vida, como todos sabem, era um pouco berlinesca, como diz assim David Bowie, e dos 20 aos 24 anos andei ali um pouco desorientado, a fotografia ficou para segundo plano. Mas o que eu precisava nessa altura era sentir-me livre, a viajar pela Europa e, no fundo, sentir o sentido da viagem. Depois começou a ir para fora, já de mochila às costas, para a Índia, para aqui, para aquela... Isso é que me custou um bocado. 22, 23 anos foi a altura talvez mais complicada para mim, porque eu não sabia bem para que caminho é que havia de me virar. Já tinha feito a Europa de 2 cavalos e acabei por perceber que tinha que fazer uma viagem. Comecei a trabalhar numa loja de roupa na Rua do Carmo para arranjar dinheiro para viajar e assim consegui algum dinheiro e fui para a Índia. Eu não gostava, como mãe, qualquer mãe compreende, eu não gostava. Mas depois, ele também tinha o cuidado de escrever. Foi a primeira vez que eu encontrei Sua Santidade Dalai Lama e, no fundo, acabei por perceber que nada percebia sobre espiritualidade e nada percebia, no fundo, até mesmo sobre viagem. Quando voltei, depois de ter estado na Índia, no Butão e até mesmo no Nepal, o mundo começou a ser diferente para mim, mas, ao mesmo tempo, comecei a perceber que não percebia nada de nada. O que é que eu ia fazer? Ele queria, ele gostava e, olha, e foi assim a vida dele toda. Quando cheguei à Índia e como percebi tudo o que era espiritualidade e comecei a interessar-me pela filosofia budista até hoje. Passado um ano, fui para a Tailândia. Eu estava num bar. Nunca mais me esqueço quando chegou um monge e eu achei estranho um monge estar dentro de um bar e dei-lhe uma sigla que tinha aprendido na Índia, que era Om Shanti Om, o Deus Universal Poderoso. Ele disse-me às 2 da tarde no templo e então às 2 da tarde estava lá. Foi de facto interessante, porque conheci o meu Luangpa na altura, que era o meu mestre. Acabei por perceber que a força da espiritualidade está dentro de nós e acaba, no fundo, por nos fazer saber, se calhar, quem somos, para onde vamos e o que queremos. E depois de terminar a semana, supostamente vinha-me embora. Mas o meu Luangpa fazia anos nesse dia. Luangpa é o meu mestre espiritual. Então, eu ofereci uma mangueira ao meu mestre Luangpa e ele agarrou em mim na mão, lembro-me como se fosse hoje, isto foi há 30 anos, e fui plantar a mangueira com ele. Então ele dá-me uma pá para eu abrir um buraco e quando faço a força com o pé na pá para entrar, não reparei, cortei o dedo do meu Luangpa. Eu tenho essa fotografia, depois a meditar com o dedo completamente cheio de ligaduras e arranquei-lhe literalmente o dedo e fiquei num estado de choque e disse, não, agora... Mais uma semana de Vipassana. Acabei por ficar mais uma semana, mas fiquei com o desejo de um dia voltar. E espero que um dia destes, dentro de 1 ou 2, possa voltar, porque já passaram quase 30 anos e seguramente ainda posso ir comer o mango desta mangueira, que no fundo foi o fio de prumo da minha vida. Bem, vou a caminho da Restart para dar mais uma aula de fotografia. Será uma turma nova, uma turma que no fundo é pós-laboral, das 19 às 23, e não sei o que é que me espera. Novos alunos, novos conceitos e no fundo o mesmo caminho, que é tentar-lhes dar um pouco do mundo.
boas tardes ou boas noites, meninos. É assim, eu trato-vos sempre assim. Não é porque seja uma pessoa velha, mas deixem-vos dizer que ministrar este grupo de viagens é uma coisa que vocês vão adorar. E digo-vos porquê. Porque os meus ex-alunos já fomos a Marrocos, já fomos a Toledo, já fomos a Fátima, já fomos a tantos sítios. E este será mais um módulo que certamente iremos viajar. Eu estava a olhar para vocês e estava a pensar, 4 pessoas, excelente, sabem porquê? Porque dá no meu Jeep. Logo aí, ao dando no meu Jeep, vamos nos virar para Marrocos. Iremos ter mundo, iremos nos divertir imenso, porque eu sou uma pessoa muito divertida, mas sou muito disciplinado. Ou seja, gajo pode ser muito disciplinado, mas ao mesmo tempo tem que ser um louco saudável. Como eu vos dizia, nós somos aquilo em que acreditamos. Agora, temos é que ser disciplinados, organizados. Quando tiverem que escolher, escolham o que o vosso coração diz. Esqueçam a razão, a fotografia não há razão, há emoção. Na minha ótica, eu se um dia pensasse em ser fotógrafo, que complicação. Mas olha, sou feliz, faço aquilo que gosto. Um abraço. Feliz dia. Um abraço, amiga. E o branquinho não tem nada a ver contigo. Feliz dia. Fica bem também. Até logo. Quando estive na Tailândia, realmente foi interessante poder usufruir toda aquela espiritualidade. Carregado como qualquer pessoa quando sai de um templo, como eu saí. Depois passei para Vientiane. Vientiane é a capital de Laos. E digo-vos que é interessante, mas Luang Prabang diria mesmo que é a joia de Laos. Laos fez-me lembrar um pouco os meus tempos que passei no Tibete. E depois passei para Camboja. Camboja é um país lindíssimo. Tinha aberto ao turismo, sensivelmente, há 2-3 anos e estava muito por explorar. Lembro-me que Angkor Wat, que é a capital, no fundo, arqueológica de toda a Ásia, e realmente deliciei-me a fotografar e foi realmente muito bonito. Não esquecendo também ali ao lado Vietnã. O Vietnã, Ha Long Bay, recomendo-vos vivamente Ha Long Bay, fazer mergulho, também fazer a viagem de comboio de Hanoi até Sapa. Chegar a Sapa e ver aquele mercado todo realmente é uma coisa, as cores para qualquer fotógrafo nas montanhas, sensivelmente a 4, 5 horas da China. Já que estava ali no South Asia, ou na Ásia do Sul, acabei por viajar também um pouco na Austrália e fiz o Great Barrier Reef, a Grande Barreira de Coral. Interessante, nunca mais me esqueço que os barcos são escolhidos em Queensland. Eu estava com um amigo alemão, escolhemos um barco durante 6 dias para poder viajar e realmente foi interessante fazer o Great Barrier Reef, a fazer mergulho. Depois fui à Nova Zelândia, fui a Fiji, fui a Vanuatu, tenho uma história lindíssima para vos contar. Em Vanuatu realmente é um mundo completamente à parte. Quando cheguei à capital, acabei por perceber que queria ir para uma ilha, Tana Island. Tana Island, para que vocês possam perceber, mais tarde, acabei por perceber que era uma ilha de antropófagos. Acabei por fotografar num vulcão, na creta de um vulcão. Quando cheguei à ilha, encontrei 3-4 senhoras e eu perguntei-lhes onde é que estava o chefe da tribo, e a senhora agarra num pau enorme e eu, com um medo incrível, desviei-me para trás e a senhora com o pau a bater na árvore. Passado um minuto, respondem do outro lado, outra paulada, tum, tum. No fundo era o telemóvel deles. Entretanto, chega o chefe da comunidade e fiquei com eles durante 6-7 dias. Estas fotografias são lindíssimas, poderem ser vistas, os dançares que eles fizeram. A parte mais brejeira que eu fiz é que me deram um arco para eu dar uma flechada para uma garrafa, enquanto ele na primeira acertou, eu nem à primeira nem à décima. Depois de Vanuatu passei para Fiji, acabei por surfar em Fiji, fiquei num resort interessantíssimo. Na altura já trabalhava com revistas e na altura já tinha o meu background fotográfico. E portanto são estas viagens pelo mundo que me fez ser como sou e com este mundo é que eu cresci a ter mundo. Salam alaikum. Esta é a palavra de bem-vindo. Estou em Chefchaouen. Chefchaouen, como sabem, é sensivelmente 2 horas e meia, 3 horas de Tanja. É uma viagem agradável que se faz de Lisboa, 600, 700 quilómetros. Digo-vos que é Património Mundial da Humanidade e é um dos sítios que eu mais gosto. E porquê é que eu gosto? Se vocês olharem bem tudo o que tem a ver com a parte árabe portuguesa, o azul das casas, em Chefchaouen diria mesmo que é assim a delícia dos fotógrafos, como fotógrafo que sou. Portanto, chegando aqui pela 10ª vez, acabei, no fundo, constatar mais uma vez que a luz em Chefchaouen, que as pessoas, tudo isto é muito bom. Portanto, recomendo-vos que façam uma pequena viagem de 2-3 dias até Marrocos, vindo de Lisboa, Sevilha, Algeciras, Algeciras-Ceuta ou até mesmo Tanja. Portanto,
Temos todos os ingredientes, diria mesmo, para fazer um bom menu. Sejam bem-vindos a Chef Shawen. Lembro-me perfeitamente que estávamos perto do ano de 99 para 2000 e tinha minha grande ambição era ir para a Amazónia. Então resolvi ir para a Amazónia, cheguei à Amazónia e fiquei no quartel-general, que era o quartel-general do Libardo, El Edén. El Edén significa paraíso. Tanto que mais tarde eu criei o Om Shanti Center, um centro de energias alternativas, de yoga, de meditação, e um centro que no fundo servia para biólogos, antropólogos. Eu diria mesmo que foi a minha base na Amazónia, mas esta história realmente teve um impacto muito forte na minha vida, porque acabei por realizar o meu livro Amazónia Oculta, acabei por casar e acabei por educar o Ângelo até aos 5 anos. E nessa altura eu tinha que fazer o transporte, no fundo, de tudo isto, do Ângelo poder estudar em Portugal. Fazemos isso. Esta estrada, costumas vir para aqui com o voo? Não, eu costumo andar naquela... Naquela... Na postiça, não é? Acho que é. Não sei, mas é o amor da minha vida é exatamente o Ângelo. O Ângelo, não sei se... Eu não tenho uma palavra para definir o Ângelo. O Ângelo para mim é tudo. É o meu herói, é o meu companheiro. Eu vivo sozinho com ele. É, no fundo, a pessoa que eu mais amo. E esse é o meu sentido de amor verdadeiro. É algo que é do nosso sangue, como os meus pais. É algo que realmente é primordial e é algo que, para mim, o Ângelo é tudo na minha vida. Tenho orgulho no meu pai pelo facto de ter feito uma viagem por todo o mundo, é uma coisa que posso ter orgulho. Não gostava de seguir, porque o que quero seguir é a medicina, na área de neurocirurgia ou cardiovascologia. Mas se pudesse fazer isso, é óbvio que eu fazia, com ele, se ainda conseguisse. Eu e o meu pai temos uma relação boa, fazemos várias coisas juntos, vamos ao futebol, surfamos, andamos na praia, conversamos, temos uma relação de pai e filho bastante agradável, que até posso dizer que é como se fôssemos irmãos, estamos sempre juntos. Uma das viagens que eu gostei bastante, realmente foi das viagens que eu mais gostei, foi a Lisboa-Nigéria. Viajar de jeep entre Lisboa e Nigéria foi realmente fantástico. É uma das histórias que eu realmente tenho que sempre contar. Eu levei uns comprimidos e levei alguns medicamentos que me deram para entregar na Guiné-Bissau. E quando cheguei à fronteira da Mauritânia, lá começaram a complicar as coisas, que se eu podia entrar, se não podia entrar, e porquê. Então o senhor disse-me que estava mal de ventre, como ele dizia, que estava mal dos intestinos. E então, bem, eu resolvi e disse, olha, não tenho esses comprimidos, os únicos comprimidos tenho estes. Bem, o senhor disse-me, não, este é que é igual a este, que eu já vi. Conclusão, ficou com duas tabletes de pílulas e tomou alguns 4 ou 5. Quando passei não o vi, mas imagina ele depois de ter tomado as pílulas, como é que ele se sentiu. Os amigos são os amigos. Tenho amigos em tanto lado no mundo, tenho amigos de todo o tipo de amizade. Mas a amizade, se for contar aquelas pessoas que eu realmente posso contar mesmo, tenho uma dezena de amigos. Eu conheço o Nuno há mais de 30 anos, 32 talvez. Não me recordo exatamente como é que nos conhecemos, creio que foi através de amigos comuns, mas muito rapidamente criámos uma sólida amizade. Conheci o Nuno em Angola e já acompanhava a carreira do Nuno. Gosto de fotografia, gosto de viagem. Sabia que ele não tinha ido a Angola ainda. Perguntei-lhe, então e quando é que vês a Angola? Eu disse, estou aí daqui a 2 meses. E assim foi. O Nuno, já nos conhecemos há mais de 20 anos. Conhecemos o nosso, ele de ligação era o irmão dele. Então conheci o Nuno num café. Num café chamado Saltitão, perto do Lumiar. E conheço há 30 anos. Lembro-me que ele, por acaso, tinha a aptidão de me telefonar sempre que eu não estava bem, parecia que acertava. Primeiro dia quis ir logo para o mercado. Disse, Nuno, tem cuidado, olha que andas aqui com uma câmara, assim sozinho e tal. Ele respondeu-me com 3 palavras. E hoje nunca mais me esqueço. Só me disse assim, Filipe, Iraque, Somália, Afeganistão. Disse, pronto, ok, já me calei. Gosto muito de falar com ele. Gosto de ouvir as histórias dele. E gosto muito de uma coisa que as pessoas muitas vezes não têm noção, que é
gosto do olhar dele sobre as coisas, que isso tem a ver com o seu lado de fotógrafo. Lembro de uma ponte em que eu disse, Nuno, tem cuidado que aqui isto é militarizado muito, eles não gostam que se tire fotografias na ponte e tal. Nuno não ligou nenhuma e começou a tirar fotografias. Passado 10 segundos estavam os polícias ao pé de nós. E o Nuno só me disse assim, Filipe, não saias daqui, dá-me só 2 minutos. Tá e bem? Foi com tá os lá, polícias. Um abraço grande, gostei de ouvir, meu. Voltou passado 2 minutos e já tínhamos autorização para parar o carro, para tirar fotografias, para filmar, para o que quiséssemos. Pronto, e eu não é isto. Para quem não o conhece, não são fáceis de entender. Isto é destas coisas, é ou se gosta, ou se ama, ou se odeia. Outra coisa que é importante é o carinho que ele tem por mim, que é uma coisa para mim importantíssima. E é uma amizade que prolonga até hoje e que vai continuar, de certeza, porque é uma pessoa espetacular. É uma pessoa única, é um ser humano como há poucos, porque portanto, é o português mais viajado de sempre e isso dá-lhe uma bagagem, umas histórias, uma maneira de abordar a vida e de ver as coisas diferente do normal. E essa é a grande maravilha do ser humano que é o Nuno. Aos 18 anos, pegar uma máquina fotográfica numa mochila e dizer a minha vida vai ser conhecer o mundo, vou cá estar uma vez e quero conhecer aquilo que é a minha casa e a minha casa é o mundo todo, não é uma coisa que tenha significado para muita gente, mas acima de tudo não é uma coisa que muita gente tenha coragem de fazer e ele teve. Por isso eu sou amigo do Nuno, com muito honra e com muito orgulho. As viagens foram seguindo como uma trajetória, o meu objetivo era 11/11/11, estava sensivelmente em 2009 e foi interessante poder ver os países a cair. Lembro-me perfeitamente que quando faltavam 70 países fui ao Iraque, foi complicadíssimo ficar num hotel e acabei por ficar em casa de alguém. Lembro-me perfeitamente quando entrei naquela casa, eram sensivelmente 8 da manhã e estavam a fazer tipo de chapati, um pão muito fino, e olhei para o fundo da casa e tinha uma imagem enorme de Jesus Cristo. Aquela família pouco ou nada falava e aqui é a história, talvez das histórias que mais me impressionaram na vida. Depois de ter estado a falar um dia, dois dias, numa das noites com a velinha, porque não havia energia, é incrível como é que um país com tanto petróleo não tinha eletricidade, mas o senhor dizia-me, bem, vocês não gostavam muito do Saddam, mas olha, na altura deles nós tínhamos eletricidade, tínhamos petróleo, tínhamos trabalho. Ele era um bocadinho mau para os curdos e tal, mas pronto, hoje em dia, olha, não tenho trabalho, não tenho gasolina, não tenho, no fundo, eletricidade, como você está a ver. E até vira-se para mim, levanta a camisola e diz-me, até o meu rim eu tive que vender à Arábia Saudita para dar comida aos meus filhos. Portanto, são estas situações que às vezes nos deparamos. Não é das histórias mais agressivas, mas é uma história extremamente complicada. Acabei de chegar a Lormian, venho dar uma tertúlia sobre fotografia, de irmos para uns resorts e nos enfiarmos com aquela pulseirinha. Isso é uma coisa muito feia. Eu realmente, isso é muito giro, porque nós estamos ali, é o Sebastião, dá aí Coca-Cola, Sebastião, dá um mango juice, Sebastião, vamos ali comer. Mas isso não é a cultura do próprio país. Agora vocês dizem, mas eu estou um mês inteiro a trabalhar, eu quero é descansar numa rede. Tudo bem, poderão fazê-lo, mas pelo menos dividam a viagem, 15 dias, uma semana no resort e uma semana, façam-se à estrada, façam-se à vida, abram-se ao mundo. Conheçam as pessoas. Maria? Beijinhos? Não, eu vou-lhe oferecer um livro. São centenas de viagens, são centenas de países, são 204 países, 193 das Nações Unidas, mais 11 independentes. Mas pronto, fui avançando, fui realizando a minha grande tarefa, que era terminar em 11/11/11. E então, perto de março, abril de 2011, faltava-me unicamente um país. Posso-vos dizer, quando cheguei à Islândia, uma sensação de liberdade. Estava a chover, muito frio, saí do avião, era dia 7/11, beijei o chão, agarrei-me à minha mala budista e agradeci, no fundo, por ter conseguido este enorme objetivo e por ter sido o primeiro português a visitar todos os países do mundo. Tudo isto foi tudo realizável no dia 11/11/11. Quando cheguei a Lisboa, tinha sensivelmente 300 pessoas à minha espera, tinha amigos de todo o lado. Aliás, eu fui passando esta informação a grandes amigos meus que viviam, por exemplo, em Oman, na Alemanha,
a Inglaterra, na Escócia, na Bélgica, na Argentina, e vocês não acreditam. Quando eu cheguei a 11 do 11 do 11, às 9h45 PM da noite, tinha toda a gente, inclusive esses amigos. É interessante poder depois encontrar todas as pessoas e poder ser recebido no aeroporto de uma forma completamente alucinante. Ainda hoje me arrepio. De facto, trabalhar em televisão, no fundo, é a cereja no topo do bolo, é regozijante poder, depois de tantos anos, ter imensas reportagens, 600, 700 reportagens em revistas de Dinamarca, Espanha, França, Holanda, ter feito inúmeras exposições, criar o Revelações com o diretor de então da RTP, Hugo Andrade, foi realmente regozijante. Eu diria mesmo que o programa era um programa sensivelmente 8 a 10 minutos, era uma história, uma fotografia, um país. Assim tivemos durante 4 anos, um programa que eu creio que atingiu o target não só da RTP, mas também dos telespectadores, porque no fundo é motivante para os mais novos e para os mais velhos, poderiam no fundo viajar sem sair de Portugal. Mostrei fotografias de pessoas que as pessoas se calhar nem imaginariam, por exemplo, West Samoa, onde as pessoas são louras, de pele negra, portanto tudo isso foi no Revelações. Já tinha feito também em 2007-2008 o programa E2 para a Escola Superior de Comunicação, tinha feito mais 100 programas sobre viagens. Eu orgulho-me imenso do meu trajeto fotográfico e viajando também, mas queria-vos contar um pouco sobre os meus livros. O primeiro livro é um que se chama Go Atrás, um livro interessantíssimo que foi feito em 1988, uma coisa pequenininha, interessante, sobre Goa e sobre o traje. Seguidamente, talvez o livro que eu mais gosto foi feito em 99, Amazónia Oculta, um livro a preto e branco, feito em analógico e um livro com uma grande alma durante os meus 2 anos que passei em piroga na Amazónia, um livro frutíssimo, aliás, tão forte, que ainda hoje é o livro que talvez eu me identifique. Foi tudo analógico, passei 6 meses na garagem a revelar filme por filme, acabei por imprimir as minhas fotografias, provas de contacto. Seguidamente fiz Os Sons do Silêncio com prefácio do Gonçalo Cadilho, um livro interessante em 2006, um livro com imensas histórias da Amazónia e pelo mundo. Mais tarde fiz O Mundo aos Meus Olhos em 2009, um livro com 160 imagens, com 102 países, em bilingue, realmente interessante, como a Amazónia Oculta, e agora, o ano passado, acabei por lançar O Caminho que Faz-se Andar, um livro fortíssimo, uma autobiografia, e no fundo sintetiza um pouco quem eu sou, o que eu quero e para onde eu vou. Viajar de comboio faz-me lembrar o Transiberiano, esta longa viagem que demorei 30 dias a fazê-lo. Neste momento vou ao Porto visitar a minha amiga Rita, uma pessoa que eu gosto muito, uma grande amiga, e nada melhor que pôr a conversa em dia sobre viagens, sobre fotografia e também sobre a nossa enorme amizade. Ter o Nuno como amigo é algo fascinante. É viajar com ele, traz-nos emoções fortes, alegrias, gargalhadas, momentos emocionantes. O Nuno é uma pessoa inspiradora, é alguém que nos faz estar sempre a sorrir, a sonhar, nos dá força para continuar. Estive ao lado dele no lançamento do livro O Mundo aos Meus Olhos, em Serralves. É um livro repleto de fotografias maravilhosas pelos lugares que ele viajou pelo mundo, que nos faz sonhar e querer ir mais longe. É um grande amigo, que está sempre ao meu lado, sempre que eu preciso. Eu queria-vos falar um pouco também da minha formação. Já dei formação em inúmeras escolas, já dei formação na Colômbia, já dei formação no Brasil, já dei formação em Portugal, já dei workshops em Espanha, mas tenho que vos contar onde é que eu gostei mais de dar aulas. Vocês não acreditam, mas eu sentia uma enorme obrigação em poder ser útil à Amazónia, neste caso à Amazónia colombiana. Então, uma vez, o diretor da prisão de Letícia convidou-me para fazer um catálogo sobre a prisão. E eu achei que não deveria fazer esse catálogo. Então, o que é que eu lhe propus foi, bem, eu vou viver com os reclusos na altura de Natal, e assim foi. Vocês não imaginam o que é passar o Natal, o meu aniversário e o fim do ano com os reclusos na Colômbia. Foi duro, mas lembro-me perfeitamente que eles queriam todos fazer o curso, e lembro-me de uma senhora que me pediu, por favor, deixe-me ser sua aluna, que eu não vejo o meu marido há sensivelmente 10 anos, e acabou por ser aluna, e lembro-me que tocava no braço do marido, e aquele toque de mulher-homem, para quem não está há 10 anos junto, foi uma coisa que me
emocionou. E o mais interessante de tudo foi que eles, quando faziam aquela formação, era reduzido uma pena de 6 meses. Foi bom poder ser útil a essas pessoas, para que vocês imaginem ter dormido nas prisões, não é nada fácil. Ganhei alguns prémios interessantes, por exemplo, menção honrosa na National Geographic, em 2002, com um trabalho Visões Convergentes, sobre a história do Juan Pira, um indígena. Ganhei algumas menções honrosas também noutros prémios, por exemplo, Porto Belo. O ano passado ganhei um prémio fortíssimo para mim em Itália e também na Polónia. Mas o prémio mais forte que acabei de ganhar foi o das Nações Unidas, a luta contra a fome, e ganhei com uma imagem fortíssima da Amazónia. Santa Maria da Feira, TEDx. Estou aqui uma vez mais, já estive em 2 TEDx, uma nos Açores, outra em Lisboa, e estou aqui a falar sobre as minhas viagens. Hoje o tema é Inside the Box, Inside My Box, e aqui estarei 30 minutos, neste caso 20 minutos, a partilhar um pouco sobre estes 30 anos de mundo sobre viagens. Polónia, muito bem. E tens a ideia o que é que irias encontrar na Polónia? Olha, a minha opinião e aquilo que eu te posso dizer, existe 2 cidades que são fortíssimas, uma é Varsóvia, outra é Cracóvia. Para que possas perceber, é uma Lisboa e Coimbra. Cracóvia é uma cidade sul, uma cidade com uma linha diferente, mais ligada aos estudantes. Mas Varsóvia já é um bocadinho mais quadrada, se assim eu posso dizer. Portanto, quando estiveres na Polónia, foge um bocadinho de Varsóvia e vai até Cracóvia. A família, não só em relação a mim, mas em relação a todos nós, é a nossa base, é a nossa sustentação, seja economicamente, seja psicologicamente. E realmente os meus pais têm sido incansáveis, porque levar com este louco disciplinado durante anos não é fácil. Mas pronto, sempre me apoiaram, sempre estiveram ao meu lado e desde já, não neste comentário, mas em outros comentários que eu já fiz, é um enorme agradecimento. Acho que nunca lhes consigo agradecer por tudo aquilo que fizeram sobre mim e por tudo aquilo que me ajudaram durante estes 30 anos. E não só, desde pequenino, que não me esqueço, quem me limpou o meu rabinho quando eu era pequenino foi a minha mãe e o meu pai, portanto são a minha base. A fotografia para mim é, no fundo, é a minha expressão perante este mundo que nos rodeia. É a única forma de eu me conseguir exprimir o que eu sinto, os meus próprios sentimentos dentro deste mundo que, no fundo, por vezes é extremamente agressivo, agreste e desigual. Por isso é que algumas das minhas imagens são extremamente duras e agressivas para nos fazer pensar, porque a fotografia é a nossa voz, ou seja, a voz da nossa alma. O meu modo de estar na vida é viver o presente. Eu sou budista e para mim não faz qualquer sentido viver do passado ou viver para o futuro. Objetivo sim, os meus objetivos, e step by step, passo a passo, vou em direção a esses mesmos objetivos.